Eu sou a Gil Brandão, hoje eu estou no interior de São Paulo para o lançamento do Volkswagen Golf, agora equipado com motor 1.0 turbo. É isso mesmo que você ouviu. A Volkswagen inovou, arriscou e lança pela primeira vez no segmento de hatches médios no Brasil um carro com motor 1000. Mas antes que você reclame, esse aqui não é qualquer motor 1.0. É o incrível, fantástico, maravilhoso 1.0 TSI que a gente já conhece aqui no Brasil, que a Volkswagen já lançou no subcompacto Up. Porém, esse aqui é uma evolução, traz várias melhorias, porque quando comparado com o turbo lá do Volkswagen Up TSI, esse aqui é mais potente e oferece também mais torque. Ele desenvolve 125 cavalos de potência e 20.4 quilos de força já disponível em baixa rotação a partir de 2.000 giros. E antes que você comece a reclamar, ah, só no Brasil, isso é coisa de Brasil, quem já se viu Golf com motor 1.0? Não, gente, não é por aí. Muito pelo contrário. Para falar a verdade, nós estamos até atrasados. O Golf 1.0 Turbo já é vendido na Europa, ó, há muito tempo. Os europeus não estranham mais, são acostumados a ver carros de porte médio e até maiores, sedãs grandes, equipados com motor 1.0 turbo alimentados. É o chamado downsize que começa a chegar agora ao Brasil. Já andei no carro, ele anda muito bem. A gente até esquece que tem um motor 1000 aqui embaixo do capô, porque a saída dele é muito gostosa. Enfim, vocês vão ver mais pra frente no vídeo. Já falei bastante desse motor 1.0 TSI nos meus vídeos do Up. Eu sou uma fã declarada do Volkswagen Up. E agora no Golf, ele chega mais potente, com mais torque. Mas se você é um daqueles consumidores práticos que não dão muita bola para desempenho, para potência e torque, você vai gostar mesmo de saber é sobre eficiência energética, sobre consumo. Esse 1.0 TSI no Golf está fazendo 11.9 km por litro rodando com gasolina em ciclo urbano, isso de acordo com o Inmetro. Na estrada, a média é de 14.3. É a mesma coisa do Ford EcoBoost. Em consumo, na cidade, ele surpreende. Na estrada, não surpreende tanto assim. Eu acho que é uma característica desses motores pequenos turbo alimentados. Ele conta com injeção direta, traz duplo comando variável de válvulas na admissão e no escape, dispensa tanquinho de partida a frio, mas ele, como eu falei, não é 100% igual ao motor que está lá no Up Turbo. Ele passou por várias melhorias para poder oferecer mais potência e torque. Uma das características desse motor é que aqui a temperatura é muito, mas muito elevada. Com isso, eles tiveram que trocar vários componentes. Um deles, não vou citar todos, são muitos, vou citar apenas o principal, a turbina, que tem sim o mesmo tamanho, mesma espessura, mas agora a turbina aqui é de titânio, um material ultra resistente para aguentar, para dar conta das temperaturas super elevadas, muito mais elevadas do que a do motor lá que equipa lá o Up. É o mesmo motor, mesmo tamanho, não mexeram na estrutura, apenas os componentes realmente que precisaram mudar para ter aí materiais mais resistentes. Esse Golf 1.0 Turbo não é a versão de entrada da gama Golf no Brasil, ao contrário do que você possa estar pensando. A versão de entrada do Golf continua sendo a 1.6 aspirada de 120 cavalos de potência, que é vendida com preço promocional de R$ 73.160. Esse aqui, 1.0 Turbo, é o segundo da gama, custa R$ 74.990. Ou seja, por uma diferença de menos de R$ 2.000, você pode levar para casa esse aqui.
A Volkswagen mantém o aspirado disponível na gama para atender os consumidores mais tradicionais, aqueles que têm receio de comprar carro com motor novo. Na gama, o Golf conta ainda com duas opções. O 1.4 TSI, também turbinado, que a gente já conhece de vários modelos da marca, fabricado aqui no Brasil. E o topo de linha, o Golf GTI 2.0, também turbo. Ainda comparando esse Golf aqui com o 1.6 aspirado, o aspirado mais conhecido do mercado, ele tem torque de apenas 16,8 kg de força, só alcançados a partir de 4 mil giros. Esse aqui, além de ter 20,4 kg de força, mas já está disponível a 2 mil giros. Quando eu falo, gente, em 2 mil giros, isso significa baixa rotação. Sabe o que são 2 mil giros numa situação de trânsito normal? Você saindo de um sinal vermelho, você arrancando do seu sinal, simplesmente. Então, quando eu digo que todo o torque do motor já está disponível em baixa rotação, eu quero dizer que quando você liga o seu carro, aciona o motor e pisa no acelerador, toda a força do motor já está disponível para você, condutor. Quando comparado com o Up Turbo, esse aqui ganhou quase 4 quilos de força a mais. E quando comparado com o Fiesta 1.0 EcoBoost, recém-lançado pela Ford, ele também ganha. O Fiesta EcoBoost também desenvolve 125 cavalos de potência, mas esse aqui ganha no torque. Lá ele só tem 17,3 e, repetindo, aqui ele tem 20,4 quilos de força. Eu sou fã desses motores de última geração e esse aqui tá dando gosto de olhar. Apesar de que ele ficou pequenininho, sobrou espaço aqui no Golf e aqui na frente. Mas olha o cuidado no acabamento, inclusive aqui no compartimento do motor. Realmente dá gosto de olhar. Outro detalhe que eu quero chamar a atenção, que normalmente eu nem mostro. Olha o tamanho da manta acústica que eles colocaram aqui no capô. Isso aqui, gente, é uma manta anti-ruído. Normalmente a gente nem vê nos carros, quando tem é uma pequena, essa aqui é grandona. Isso aqui é para ajudar a deixar o interior do carro mais silencioso, mais confortável em termos de ruído. Outro diferencial, ó, amortecedor para facilitar a sua vida. Isso é tão raro de ver nos carros brasileiros que eu quis mostrar. No visual e também na parte interna é o mesmo Golf que a gente já conhece, que já é vendido no Brasil. Por fora e por dentro, o Golf 1.0 Turbo é o mesmo que a gente já conhece e eu quero destacar o nível, o alto nível do padrão de acabamento interno. Gente, tudo isso aqui, ó, é acabamento soft e olha que bonito esses apliques em imitação de aço escovado, mas é muito, muito bonito os encaixes. São todos 100% precisos. Quando a gente para e compara com o Fiesta 1.0 EcoBoost, que é vendido em versão única de acabamento por R$ 72 mil, ele traz um pacote de série mais recheado, mais completo que o Golf de série. Mas ele não oferece nem metade desse requinte que a gente encontra aqui no Golf. Comparando ainda com o Fiesta EcoBoost, o Golf é que ganha no espaço interno. A gente está falando de um hatch médio lá, um hatch compacto. Aqui são 2,63 m de entre-eixos. Aqui, o Golf oferece ainda, ó, 3 pacotes de opcionais. E aí já fica um preço um pouquinho salgado. Se você colocar os 3 pacotes opcionais, o preço do Golf 1.0 vai lá para a estratosfera. Mas enfim. Falando ainda de opcionais, a gente tem aqui, ó, esse maravilhoso teto solar elétrico. Ele é o único opcional livre, sai por R$ 4.600. De série, um diferencial do Golf quando comparado lá com o Fiesta EcoBoost. Ele traz um sistema multimídia com tela colorida, sensível ao toque. A versão de entrada é 6.5 polegadas. Você pode optar por uma tela maior, mas a tela maior já vai ser opcional. A versão de entrada, 6.5 polegadas, já vem completíssimo, gente. Tem
acesso a Apple CarPlay, Android Auto, Mirror Link, tem leitor de CD, SD card, USB, Bluetooth, entrada auxiliar, mil possibilidades. O navegador é opcional, o navegador integrado. Vem junto comigo, quero mostrar para vocês o porta-malas. Olha só, gente, o acabamento interno também é muito bom. Aqui você vai poder contar, ó, até com tomada 12 volts, ganchos de fixação, banco traseiro bipartido. Como eu falei, tem sistema Isofix, top tether. Fantástico! São 313 litros de capacidade. Esse aqui é um hatch médio. Caso você precise de mais espaço interno, a Volkswagen também passa a oferecer no Brasil o Golf Variante 1.4 Flex, importado do México. De série, o Golf também conta com sensores traseiros e dianteiros de estacionamento, tá? E as rodas são 16 polegadas. Essa aqui, desse modelo, é roda aro 17, mas essa 17 é opcional. A Volkswagen aproveitou o lançamento do Golf 1.0 Turbo no Brasil para lançar também a versão variante para quem precisa de mais espaço interno para a família. Outra novidade da marca no Brasil é o Tiguan, importado da Alemanha, agora com a opção de tração dianteira 4x2 e câmbio DSG. A potência passou de 140 para 150 cavalos a gasolina. A variante é flex, importada do México. E o nosso Golf 1.0 Turbo é nacional, fabricado aqui no Brasil. A matéria é do Golf 1.0 Turbo, mas a Volkswagen colocou aqui o GTI só para deixar a gente na vontade. Então deixa eu encostar nele aqui, deixa eu tirar só uma casquinha e pedir para vocês deixar aí o meu like. Tá gostando do vídeo? Então não esquece de deixar o meu like, curte o vídeo e deixa também um comentário. O Golf 1.0 Turbo, ele sai acoplado exclusivamente a uma caixa de câmbio manual de 6 velocidades. Essa transmissão pertence à mesma família do câmbio utilizado lá no Up TSI 1.0, só que lá o Up 1.0 Turbo, ele tem 5 velocidades. Aqui o Golf ganhou a sexta marcha. Essa sexta marcha serve para te ajudar a reduzir consumo de combustível, principalmente quando você estiver rodando em estrada, em rodovias. Eles precisaram desenvolver essa nova caixa de câmbio manual de 6 velocidades, porque aqui no Golf, esse motor 1.0 TSI entrega mais potência e mais torque. Eu estou rodando há mais ou menos uma hora com o Golf, e o que eu posso dizer para vocês é que o carro anda muito bem. Eu fiquei quase 15 dias com o Golf 1.6 recentemente. E na hora da comparação, gente, eu não pensaria duas vezes. Eu optaria pelo Golf 1.0 TSI. O 1.6 com motor aspirado tem praticamente o mesmo preço. O TSI 1.0 está saindo por R$ 74.990. O 1.6 aspirado está saindo aí, como eu falei, um pouquinho mais barato. O chato vai ser você ter que aturar os seus amigos e os seus vizinhos tirando onda, dizendo: pô, Golf 1.0? Bom, se você quiser dar satisfação para alguém, empresta o carro para eles sentirem como que o carro anda. Ou então, corta o papo e diz que realmente esse aqui anda mais e de quebra é bem mais econômico. Não posso deixar de lembrar que recentemente a Ford lançou no Brasil também o seu motor 1.0 EcoBoost, um motor moderno de última geração, só que a Ford não foi tão ousada colocando esse motor no Fox. Teria sido uma briga muito legal do Focus 1.0 Turbo e do Golf 1.0, os dois rivais, e os dois juntos aí para ajudar a convencer as pessoas a comprar carro 1.0 nessa categoria.
Estou numa pista fechada, é a pista da Pirelli aqui no interior de São Paulo. E agora eu vou brincar no novo Golf 1.0 Turbo, acompanhado aqui do Kleber, que vai ser o meu instrutor hoje. A gente vai fazer uns exercíciozinhos aqui. Vamos nos divertir. Para começar, o que você manda, Kleber? Vamos fazer uma aceleração, né? Então vamos começar bem. Então vamos lá, pode acelerar. Até quanto? Acelerar até uns 80, 100 km por hora. Só? Isso aí. 100 km por hora, quase 5 mil giros. Faz a curva. Tira o pé, tira o pé. Acelera um pouquinho. Esse. Faz a curva. Fechada? Isso, assim. Terceira marcha, tá? Vamos agora para um exercício de pista molhada em curva. Vou manter a velocidade de 60 km por hora para a gente sentir o controle de estabilidade, que é item de série em todas as versões do Golf. Vamos ver. Lá. Pode ir acelerando, né? Chega a 60 km por hora. Repetindo. Pode pôr a segunda marcha. Pista molhada em segunda marcha para manter o motor cheio. Acelera 60 por hora. Isso. Vai fazendo. Ok. Isso. 60 por hora. Isso. Sobe para 65. Subir. Isso. Ah. É isso aí. 65. Isso é quase 70. Pode subir para 70. Isso. Isso. Agora mantém assim. 80 km por hora. Né? Sim. Aí você nota que os controles de estabilidade, controle de tração. Total! Né? Segura muito o carro. Corta a aceleração, né? E a gente tá estável. Isso. Gente! Aí, segurou agora. Uau! Lá. Esse exercício que eu acabei de fazer, não deu pra falar, fazendo, né? Que a gente fica na adrenalina. É o seguinte: quando o sistema, o controle de estabilidade, percebe que você tá perdendo o controle do carro, ele desativa a aceleração. Agora, apesar de você estar numa curva de pista molhada e ele sente que você tem o carro na mão, aí ele não vai desativar, você pode continuar acelerando. Isso daí é tudo em fração de segundos. Show! Um pouco, acelerando um pouquinho mais. Isso. Faz a curva um pouquinho mais fechada para sentir a estabilidade. Faz. Isso. Aí. É o carro na mão. Segura, muito na mão. Né? Põe em segunda marcha. Vai acelerando, mantém 60 km por hora. Tá, 60. Isso. Acelera agora. Acelera. Isso. 6 mil giros, 90. Terceira marcha. Acelera, acelera. 110. 3 mil giros. 120. 3.200. Vamos entrar em pista molhada. Muito bom, gente. A traseira não sai um milímetro. A gente passando a 120, pista molhada lá atrás, eu faço uma freagem total, brusca, e o carro não sai um milímetro da trajetória. Muito seguro. Eu adoro esses carros modernos. Bom, gente, como vocês viram, frenagem nota 10, controle de estabilidade, ASR e, lógico, ABS de série em todas as versões. O novo Golf 1.0 Turbo, ele faz de 0 a 100 em 9,7 segundos. Esse número é oficial, divulgado pela marca, pela Volkswagen. Nada mal para um motorzinho mil, hein? Então, aliás, vou me corrigir. Nada de chamar esse super motor 1.0 de motorzinho mil, imagina. E a velocidade máxima é de 194 km por hora. Tenta manter em terceira marcha 80 km por hora. Agora com você. 80 por hora, começando aqui o slalom. Boa! É, foi bem. É, começou um pouquinho abaixo de 80 e fui subindo. Eu com meu pé pesado.
Essa curvinha aqui é boa, hein? Agora você para aí nessa placa azul. Tá. Pra parar mesmo. Tá bom, fazer aqui uma saída mais rápida pra gente sentir se ele realmente tem os 20.4 kg de torque em baixa rotação. Eu já andei no carro, sei que tem. É só pra gente mostrar mesmo aqui. Ele passa dos 4.000 giros. Foi a 5.000. Eu tô a 90 por hora agora, 100. Chegando agora em 5.000 rotações. 120, 4.200 rotações. 140, quase 5.000 giros. Segurou. Aqui eu não vou travar de novo, não. Muito tranquilo. Pra fechar o vídeo, vamos às minhas considerações finais. Bom, gente, quem gostou do Up TSI vai adorar o Golf turbinado. Eles fizeram as mágicas, conseguiram arrancar mais 20 cavalos, aumentaram o torque. Tem horas não, você simplesmente esquece que está com um carro 1.0. Esse motor é fantástico. Quem fizer o test drive vai gostar, sim. E o meu conselho é: perca o preconceito. Se você tem 75 mil na carteira para comprar um carro, não compra o 1.6 aspirado. Esse aqui vai te entregar mais torque, vai te entregar mais economia de combustível, vai te entregar mais prazer ao volante. Quando comparado com Fiesta, não dá para deixar de comparar, tem praticamente o mesmo preço e um motor similar 1.0 turbinado também. Quando a Ford lançou recentemente, o Fiesta foi a maior choradeira. Todo mundo reclamou do preço, R$72 mil. Então, R$75 mil no Golf, com muita tecnologia embarcada, 5 estrelas em segurança, eu acho que está bem pago. Barato não é. Todos os carros no Brasil subiram muito de preço, não tem mais carro barato no Brasil. Então, quando você para e compara com os concorrentes, eu acho que esse Golf 1.0 está muito bem pago pelos R$75 mil iniciais. O carro já vem completo. Agora, se você quiser optar pelos pacotes opcionais, aí sim vai encarecer bastante, porque de opcional ele ganha aí mais R$25 mil fácil nessa conta, vai beirar aí R$100 mil e ninguém vai comprar, vai dar R$100 mil no Golf 1.0, já que tem Golf 1.4 Turbo e tem o nosso incrível, maravilhoso esportivo aí 2.0 GTI, que está na média de R$130 mil. O Golf 1.0 Turbo foi o vídeo de hoje. Se você gostou, não esquece de curtir, deixa um comentário para mim aqui embaixo. E se por acaso você é novo aqui no canal Mundo Sobre Rodas, clica aqui embaixo no botão vermelho e se inscreve, porque a Gil Brandão tem vídeo novo toda semana. E olha aí a dica: você, assinante fiel ou novo aqui no canal, dá uma zapiada nos vídeos anteriores, porque aqui no canal tem muito vídeo anterior que vale muito a pena você dar uma conferida. Todos os vídeos são feitos no capricho e cheios de detalhes, com o selo Gil Brandão de qualidade. E você, meu assinante fiel, que não perde aqui um vídeo, não esquece de curtir o vídeo, deixa meu comentário. Voltei das férias, tô com saudade de vocês. Lá vai aí aquele beijo estalado e até o próximo vídeo. E me segue nas redes sociais, tô no Instagram e no Facebook. Aqui embaixo você confere os links junto com a ficha técnica do Golf 1.0 Turbo, lista de preços e equipamentos. Aí vou mandar outro beijo estalado, atenção, hein? Outro beijo e até o próximo vídeo.